Fala aí, pessoal, hoje eu vou ensinar pra vocês, ó, como arrumar esse barulho, a porra desse barulho, velho. Olha só. Tu abre a porta e fica estralando tudo, velho. Todo Fiat tem essa porra aqui, não sei o que é isso. É só esse parafuso bem aqui, ó. Ele tem uma folga que eu vou ensinar vocês a resolver. A gente só vai usar só uma garrafa aí de refrigerante, suco, qualquer uma. E é só folgar o parafuso. Eu vou mostrar pra vocês. A chave que a gente usa aqui, ó, é a chave 10, beleza? Folgou o parafuso, tem uma porquinha aqui embaixo, ó. Tirar ela, aí, ó. Tirou. Pega uma chave, martelo, qualquer coisa, bate aqui. Aí o parafuso, né? Agora a gente só vai cortar um tamanho que dá pra pôr ao redor aqui, ó, dele, pra tirar a folga lá, ó. Aqui, ó, já cortado, a gente vai medir mais ou menos o tamanho que vai ficar aqui ao redor. Certinho, tá vendo? Não precisa encostar um no outro, não. A gente vai pegar ele, ó, vai pôr lá, ver se tá dentro meio certinho, e vai jogar ele lá dentro. Ó, tá lá dentro, ó. Pode ver que ele tá encaixadinho lá dentro, lá, ó. Com ele lá dentro, você só vai pegar o parafuso e pôr lá dentro. Dá uma batidinha pra ele encaixar. Entrou, ó. Pega, pode pôr de volta a porta e aperta. Vamos ver se resolveu. Olha, ó. Zerado. Beleza? Inscreve-se aí no canal aí que vou estar sempre postando dicas aí do Palio, modelo G2 aí. Tranquilo? Falou, galera. Obrigado.